sabe que... Thank you. It's just something I threw together this morning. Very nice. What is your name? Christopher. Hi, Christopher. Where are you from? Las Vegas. Caraca, que legal isso, hein, Lilian? Mostra pra mim. Muito legal. Mas, cara, ali, na hora que você começou a contar a história, você conhece o...